mínimo, acho que foi a coisa assim que eu participei mais legal. Espero que aconteça de novo, mas se acontecer, esteja no lugar certo na hora certa. Olá, tudo bem? Então, já são 12 anos aí de jornalismo, mas que discutido nele é uma visão de cultura e experiência cultural. A partir de um celularzinho conectado à internet, você pode fazer a sua comunicação. Como cheguei no jornalismo cultural? Bom, antes de me formar e antes de ir para uma redação, eu era um daqueles que mandavam spam. Talvez o Wexley é militante desde o início da internet, que a gente conectava depois da meia-noite para ficar ligado até 5h59, para gastar um pulso só, não sei se vocês lembram disso, que era uma velocidade garantida de 56 kbps. E eu era daqueles que recebia muito e-mail, organizava as informações e enviava isso para a minha lista. Meu vício era colecionar e-mail. Então, assim, se você mandasse um e-mail aberto, eu cadastrava todos na minha lista. Então, era um spammer. E nesses spams, eu já começava a praticar jornalismo cultural, mesmo que instintivamente, dando opinião e emitindo juízo de valor. A gente precisa, bom, nós vamos ver que a opinião pessoal contribuiu muito para a formação do jornalismo cultural que a gente conhece hoje, que está em declínio, que é um ciclo mesmo, que isso é positivo, essa crise de identidade que a gente vê hoje no jornalismo cultural. E por acaso acabei sendo convidado para surgir uma vaga na área de cultura do cabogi.com, justamente aonde eu fiz essa cobertura do 11 de setembro, do atentado. Surgiu uma vaga, era o começo do portal, acho que foi o primeiro portal de internet aqui, então eu já comecei no jornalismo cultural e já no jornalismo online. Como eu já tinha esse meteoro cultural, chamava o meu spam, as pessoas acabaram. Era realmente uma lista enorme, tinha, acho que sei lá, quase 10 mil e-mails. Naquela época, 98, 99, 2000, era bastante, no Brasil inteiro. E isso acabou surgindo uma vaga e acabei entrando direto no canal de cultura. E então foi. Tudo deu certo. Hoje eu já passei. Eu estou pela segunda vez passando pelo jornal do Caderno Viveira do Rio Grande do Norte. Antes eu participei da formatação do início do portal Overmundo, um portal de cultura, um portal colaborativo de jornalismo cultural. Assim, também teve esse períodozinho, a gente está de volta à tribuna e de volta ao jornalismo diário, que é uma correira, né? Mas gostaria de ver com vocês, é interessante a gente se apresentar, e eu gostaria de fazer uma enquete. Além da sua apresentação, eu queria que você me dissesse o motivo de estar participando, claro, em poucas palavras, o que entende por jornalismo cultural e dissesse uma palavra-chave para sintetizar esse seu entendimento que a gente vai anotar, que eu vou anotar aqui para a gente falar depois. Vamos começar pelo Dead Fish aí. Ok. Meu nome é Chico, eu trabalho aqui na casa, não nessa unidade, mas em outra. Vim aqui porque já escrevi algumas coisas para o blog do Eduardo, para o Livro Luiz, passando tempo me escrevendo. E eu tenho interesse porque às vezes acaba que. Dependendo do local, é o cultural que faz jornalismo cultural, né? Às vezes é uma precariedade. Enfim, por experiências novas. Uhum. Aí, no final das contas, eu acho que interessante é isso que você falou, comunicação, né? Pode resumir um pouco. Beleza. Precariedade. Isso é uma palavra que a gente vai encontrar bastante. Você. Sou Janaína, sou estudante de desenvolvimento. Faço indicação de tudo que não tem nada a ver, mas. Eu me interesso muito por essa área de cultura, produção cultural, porque tem mais cultura na cidade. E uma palavra, você falou informação, né? Comunicação. Comunicação. E uma palavra, só pra gente. Tem nada curto. Essa ideia. Então já é uma coisa. Comunicação. Boa tarde, eu sou a Maria Luísa, eu estou participando do evento como um todo, né? Não, eu queria que você dissesse o que você faz, o que você vê.
veio fazer aqui. Ah, tá. E uma palavra para a gente, para sintetizar o seu entendimento de jornalismo. Eu sou administradora de empresas e eu vim participar do evento que me interessa o assunto como hobby. Bom, eu sou o Edson, sou ator e também trabalho com produção artística e sou muito ligado nesse universo da informação cultural, no repasse do conteúdo, né, colaboro com o governo também, com outro jornal, com o canal colaborativo que é o Vozes do Mestre. Passando informações sobre o universo da cultura popular do Estado, do país, do conhecimento a respeito disso. E estou sempre buscando mais canais, informações sobre esse segmento, já que não é um interesse meu ser um jornalista, mas contribuir com a fluidez da informação cultural. Posso botar fluidez? Sou Victor, sou ator, estudante de jornalismo, trabalho com telejornalismo
E eu acho que jornalismo cultural, para mim, pelo menos, representa uma ponte, uma união entre as áreas que eu tenho aptidão, que eu gosto. E eu acho que o jornalista sempre precisa de um produtor, de um artista, e o artista sempre precisa de um jornalista. Eu acho que seja união, não sei. Última. Eu sou a Josiane, eu estudo com essas belezas aqui, meus companheiros de produção cultural. E tá uns 8 anos que eu trabalho com videojornalismo, um projeto social. Meu pai é entregador de jornal, ou seja, é o primeiro lugar que chega na minha casa, chega nas bancas e na casa de onde eu moro. E uma palavra aí é verdade. Antes de passar para a Ilana, vou pegar a pessoa que chegou agora. Bom, então vamos lá, Ilana. Depois ela... Bom, meu nome é Ilana, também sou estudante da turma de produção cultural do quarto período. E o fato que eu esteja aqui na oficina de jornalismo cultural é que eu acho que ele serve para difundir, disseminar o que está acontecendo no meio cultural. Mesmo que alguém não possa ir a determinado espetáculo, mas através desse jornalismo vai poder ver alguma crítica, alguma opinião, conhecer mais, estar mais por dentro desse quadro, que é tão amplo. Meu nome é Ana Luísa, eu sou aluna de Relações Internacionais, de Produção Cultural, e estou aqui porque acho que é um tema muito importante, tanto para os dois cursos que eu faço. E nesse ponto de diálogos a gente se viu obrigada a dar entrevistas, né, a ter que ir à TV, tanto impresso quanto ao vivo. Acho de extrema importância, uma palavra que eu acho que o jornalismo cultural é meio que uma democracia, como a Helena falou, para quem não, precisa, não pode vir, pelo menos saber como foi, que isso existe. Vejo como uma democracia e um acesso, uma acessibilidade para várias pessoas. Posso botar acesso? Pode. Vamos botar a democracia aqui. Você. Oi, meu nome é Ana Paula, eu também faço produção cultural e faço também publicidade. E me interessa muito a área assim, tipo, de jornalismo, como ela faz a divulgação e como se portar, como se falar melhor. Então, acho que eu gosto de ser divulgação. Meu nome é David, faço produção cultural com todos aqui. E eu acho que a importância de estar participando dessa oficina, como a Angelina falou, nós como produtores temos que ter certa informação da área cultural, né? Então eu acho que assim, o jornalismo cultural vem para despertar mais esse interesse. O produtor está sempre atenado, né, com isso. Vou ingressar em letra no segundo semestre. E a palavra para mim é conteúdo. Sou a Elisa Brito, estudante de publicidade, lá no Clube de Curiosidade mesmo. E gostaria que a palavra chave seja a mensagem que você tem. Mensagem receptora é isso? Isso. Meu nome é Renara, eu faço produção cultural. Eu escrevi para a oficina porque eu escrevi a oficina e. Bacana! E me falaram a chave, eu acho que não sei. Não sei. Tá bom, tá valendo, tudo tá valendo. Eu sou o Arthur também, faço produção cultural, também usado, comecei agora a usar condenada. Eu estou aqui porque eu acho um tema pertinente para quem faz produção cultural. É importante essa comunicação.
comunicação e saber lidar com os meios de divulgação. E acho que realmente comunicação já foi falado aí, mas acho que é o que define todo essas, o resto das palavras que estão no meu nome é Daniel, sou estudante também de produção. E eu vim mais por curiosidade para saber de dinâmica e mecanismo, como funciona isso. Para saber até como se relacionar com isso dentro da própria produção. Vamos lá. Eu vim aqui para criar conhecimento, porque eu não conhecimento. Meu nome é Denise, também estudando quarto período de produção cultural. Né? Me aproximo é porque acho importante nessa, essa questão do jornalismo cultural que está divulgando. Né? Como a Angelina falou, é importante para o produtor saber argumentar, mas antes de tudo ele saber argumentar para dar acesso a essa informação, acho que em primeiro lugar está a sensibilidade. Acho que tem que ter a sensibilidade. Eu sou a Cássia, eu sou professora de dança, coreógrafa, atualmente também estou embarcando no mundo do teatro. Na verdade, eu estava fazendo uma oficina aqui de dança, né, com um amigo, um meu e tal. E aí, um rapaz foi avisar que também tem essa oficina. E como eu gosto também dessa parte cultural, porque também eu sou turismo, enfim, e sempre me interessei por essa questão cultural, aí resolvi participar. Também porque acho que os artistas, às vezes, se preocupam muito com o processo, né, com o corpo, em fazer isso e aquilo, e às vezes não sabe muito bem essa questão de produção cultural, que eu acho que isso é importante, né, essa questão do projeto e tal, enfim. Por isso que muitas vezes reclamam que não passa no projeto, mas não sabe nem fazer, né, não sabe nem fazer. Então, acho que o artista também tem que se preocupar com essa parte, né, até porque vivemos num de interações, de intercâmbios, né, que se discute tanto hoje na contemporaneidade. Então, acho que a palavra é possibilidades é que eu poderia colocar nesse momento. Júnior. Só registrando. Registro. Bom, é o seguinte. Vamos ver o que sobra aqui. Temos colaboração, temos curiosidade, crítica, criação, economia, vai ler, esporte. Mas caderno de cultura é o que mais transita entre o leitor. É uma coisa interessante para a gente ver. A vocação original, os princípios do jornalismo cultural tem muito a ver com a análise, a crítica, o debate de ideias, e a reportagem seria a quarta colocação dentro dessa lista, né? Se a gente for lembrando, então, se a gente for ver como era no início, o jornalismo cultural era muito mais feito, primeiro, por escritores que não conseguiam, é difícil viver de literatura até hoje. Então, o jornalismo cultural começou a reboque dessa falta de mercado econômico, da necessidade econômica de escritores e sobreviver, a própria sobrevivência. Então, se a gente for ver direitinho, antes de 1950, antes do século, tudo começou no século XVIII, mas era uma coisa muito mais de dar um retorno, dar um feedback. Digamos que hoje, eu estou falando do... se a gente for comparar o que sai hoje nos cadernos de cultura e o que saía antes, as notas informativas, as reportagens eram bem menores, ocupavam um espaço bem menor.
era muito mais a opinião, a crítica, a análise do que tinha acontecido no dia anterior. Não é o que está acontecendo nem o que vai acontecer, é o que já aconteceu, que é justamente essa documentação, esse registro histórico que o jornalismo cultural conseguiu construir ideias de. Hoje a gente tem uma noção do que é punk, do que é tropicalismo, do que quem foi Jack Kerouac, enfim, de vários movimentos, justamente pelo jornalismo cultural, pelo que as pessoas registraram e emitiram opinião, não interessa. O que interessa é que, a partir do jornalismo cultural opinativo, crítico e analítico, ele passou para as novas gerações o que tinha acontecido. É uma memória fotográfica em texto ali que a gente tem, às vezes a gente tem tanta noção da coisa através do que escreveram que a gente é como se tivesse junto, tivesse vivido aquela história. E hoje em dia a gente vê que daqui a uns tempos, quando estiver analisando esse nosso período aqui, daqui a 30, 40, 100 anos, vou encontrar bem menos coisa. Vou encontrar muito mais bobagem, muito mais foto e, enfim, não que seja ruim, Bob Flash da vida, mas há um movimento, um ciclo de superficialidade que é difícil a gente escapar, às vezes. É, eu não ia fazer tema, mas eu fico com vontade de participar. Eu sou jornalista, eu faço jornalismo também na FM, trabalho em radialismo e trabalho com mulheres, né? Eu acho que a cultura, ela vem também, ela é marginal, né? A cultura, vai ver nos governos, pelo menos aqui em Natal, é bem assim, esquecida. Então, eu acho que isso também é uma consequência para todos os âmbitos da cultura, né? Para o jornalismo cultural, por exemplo. E acho que algo que marcou bastante também foi a ditadura, né? Porque teve essa repressão, liberdade de expressão zero, e aí os artistas foram na fora também. Sim, você está se apresentando, né? Mas eu estava falando sobre a questão da cultura também ser vista, deixada um pouco de lado, né? E eu peguei uma disciplina de diagramação, você falava, vamos fazer um jornalzinho. Aí começava, vamos fazer caderno político, caderno. Aí falava, não, isso aí, cultura, né? Aí ele começava a rir, cultura. Nessas aulas a gente vai ver como é meio que deixado de lado, né? Enfim, acho que é um processo histórico. As pessoas acham que emitir opinião é fácil. Além de ser difícil, você tem que aguentar as consequências no dia seguinte, porque um monte de gente te lê e às vezes você não recebe afagos e abraços no dia seguinte. Às vezes você leva muita pedrada nessa história. Bom, eu queria, antes de continuar, eu tenho que passar uma impressão digital aqui, ou digitar uma senha, enfim. Quem pode acessar aqui? Dá acesso. Come, que a gente veste, usa, enfim.
A gente pode considerar a arte, que é também outro grande debate, o que é arte, qualquer porcaria é arte, enfim. A arte seria a atividade humana ligada a manifestações de ordem estética ou comunicativa, realizada a partir da percepção das emoções e das ideias. Então, a partir daí, você percebe que o conceito de arte é muito pessoal e a sua opinião tem que valer muito. Não adianta ter um super doutorado na Europa se você não tem bom senso. Você tem que saber o que te agrada, não adianta. No jornalismo cultural, você vai separar o joio do trigo justamente para o filtro funcionar. E um outro assunto interessante que a gente vai, que tem tudo a ver com o jornalismo cultural, é a indústria cultural, que é o conjunto de produções de entretenimento e lazer feita para o consumo em larga escala. Enfim, aí já entra outras histórias de escola de Frankfurt, que a gente vai chegar por ali rapidinho. Para a gente dar início a esse nosso panorama histórico, eu diria que não existe uma data. A partir de 1500, o jornalismo cultural agora existe. Não existe essa data. Tem que ligar o bichinho, né? É isso? Atenção. Atenção. Vamos ver aqui como é que a gente... Antes de apagar essas palavras, eu queria que vocês tivessem uma noção de tudo isso aí é jornalismo cultural. Tudo isso aí é muito mais. Mas essas palavras vão servir para a gente construir, depois dessa pequena história aqui, é bacana a gente... construir alguns parágrafos sobre o que está acontecendo no diálogo dos criativos. Falei até ontem com o Cícero, com o Celso, enfim, que daqui a nossa proposta é publicar na terça-feira na Tribuna do Norte, que a gente vai ver o que sair daqui. Então, daqui a pouco a gente vamos dividir a turma. Todo mundo vê na quinta e sexta, não? Bom, mas quem veio na quinta ou quem veio na sexta e quem não veio também para participar, a gente divide e cada grupo vai fazer dois parágrafos sobre o que viu, o que sentiu, o que absorveu e o que processou desses dois dias. Para justamente a gente fazer um texto único e a gente publica isso na terça-feira. Já seria um horóscopo. Tudo foi jogado. Esse tem a ver com. Em compensação é o mais lindo. Em compensação é o mais lindo, o povo adora se ver. É a cultura mexe com vaidade. Quem está fazendo jornalismo e pensa em seguir para a área de jornalismo cultural, sabe que não é um mar de flores, você não vai ficar amigo dos artistas, que não vai ser aquele glamour todo que as pessoas imaginam. Acho que hoje o maior mico que eu já paguei em jornalismo cultural foi uma vez entrevistando o Ney Mato Grosso. Ele veio fazer um show aqui. E na correria do dia a dia, na correria da pauta, da redação, eu fui lá com informações do disco anterior que ele tinha lançado. Ele estava lançando um disco, eu cheguei lá com informação do disco anterior. Ele tinha lançado dois discos seguidos, que era um Vagabundo e outro Ataúfo Alto, enfim, não lembro. Cartola. Ele estava lançando o Cartola e eu estava falando do anterior. Meu amigo. Estou lançando no Cartola. Eu falei, caramba, então tá bom, aí vamos. Fiquei caladinho e fui ali pegando carona e quem estava entrevistando junto, né? Era um coletivo, então fiquei mudo. Aí que é importante a apuração, né? A pesquisa. Exatamente. Então, o filtro não funcionou muito bem aí. Pra gente deixa eu ver a hora, pra gente não atrasar muito os outros. E são 17h23. O outro, quem está na organização do outro? 5h30 na apresentação. Então já era, né? Então acabou. Não, mas estenda aí. 20 minutos? Então é o seguinte, ó. Se a gente for rapidinho, a gente consegue fazer dois parágrafos de um grupo e dois parágrafos do outro grupo sobre o que aconteceu aqui nesses últimos dois dias do diálogo de produção. Se quiserem botar alguma coisa de hoje também, é interessante a gente ver exercitando aquelas palavras que a gente listou inicialmente aqui. Isso, vamos já organizando aqui. Antes de passar, eu queria só mostrar para vocês
capa do Pasquinha, essa aqui é a